Fala comigo, natureza! Fala comigo! Isso é cerrado, hein? Isso é cerrado, hein? Tito tá aqui atrás, aqui, ó. Ralando, sofrendo. E é isso aí. Fala comigo, natureza! Isso aí, Tito. Vamos lá, hein? Chegando na trilha, ramificação da manilha quebrada, sem fingimento. E é isso aí, ó. Vale. Vale, meu irmão. Não é brinquedo não, aqui é Cerrado Brasília. Você viu lá, ó? Ali na esquina, ali é a subida da Cereja do Bolo. A gente passou pela passagemzinha. Eu aqui gravando e passou. Isso é cerrado, hein? Isso é cerrado bruto, maciço, no corpo e na alma, no coração. Fala comigo, cerrado. Fala comigo. E o Tito aí atrás aí, só comendo dura, comendo pedra, comendo cascalho, cerrado bruto. Sem fingimento, meu amigo. Aqui treinou comigo, tem que chorar, tem que chorar, tem que sorrir de alegria, tem que chorar de alegria, porque o sistema é bruto, o sistema não é mole e nunca vai ser mole. Pode ser uma caminhada comigo, caboclo chora, a cabocla chora, mas é de felicidade, caramba! É de fazer o diferente, é de querer o diferente para a vida, é o de querer o diferente para a tua alma, para o teu coração, é saber que você pode mais, você pode fazer o impossível na sua vida acontecer. Fala comigo, natureza!